Bom dia. Bom dia, Davi. Tudo Bom bom? dia. Deixa eu só resolver aqui o negócio da câmera rapidinho. Ih, ah, tá. Peraí, só um instante. Pronto, agora foi. Agora tá sentado no sofá. Exatamente. E aí, Thiago, tudo bom? Bom dia. Bom dia, Davi. Tudo tranquilo? Você sabe que o fundo aí para mim não funcionou. Não, Eu não, tentei cara, não. colocar que ele mistura tudo e vira uma bagunça. Então, Ai, para mim também. eu não sei se foi a. Eu não sei se é a webcam ou é a claridade. Um dos dois que faz bagunçar tudo. Ah, eu acho que é a claridade, porque, por exemplo, eu tenho uma janela bem aqui e ela tá fechada agora. A minha É também tá exatamente fechada. por isso. Eu tentei usar ontem com a janela aberta e não deu certo. É, então deve ser. Pode ser. E aí o Thiago tá hackeando aí aí atrás nesse monitor dele aí. Tô vendo só. Cara, o pior é que não. Isso daí ontem, eu cheguei aqui para abertura, tá? A hora que eu ligo, a câmera morreu, não funcionava a câmera no micro, ele não ligava. Eu falei, cara, né? Isso faltava 5 minutos para abertura. Eu falei, caramba, né? Tudo para acontecer hoje. Aí hoje, agora eu tô formatando o micro porque deu pau ferrado, assim. Nossa, Caramba. Aí agora tá instalando ali as coisas. Bom Oi, dia, Renata. Carlos. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Rafa. Eu não conhecia ainda o Thiago. Prazer, Thiago. Olá, tudo bem? Tudo bom? A gente se falou por e-mail e tudo, WhatsApp, mas Sim. eu ainda não conhecia você, entre aspas, pessoalmente. Prazer, viu? Prazer, Renata. Ai, gente, o meu celular fica lembrando. Ah, não vai aparecer. Fica lembrando naquele Google Fotos as fotos do SBSI de Caxias do Sul. Ele já me lembrou o da UFLA, em aquele que você estava naqueles que bateram, cantaram parabéns para mim? Lá em Sim. Goiânia? Ah, não, de Goiânia não. Só nos outros, Goiânia né? você Nos não estava. outros que começaram a repercutir Virou os parabéns, é, virou tradição. meme. É bom, eu gosto dessas lembranças do Facebook. Ah, Elas, muito em bom. geral, são sempre boas, são sempre Às agradáveis. vezes a gente tá nem esperando. Ó, e só para matar a saudade, a previsão para esse fim de semana é 0 graus. Caramba, que Jesus. gostoso. Vai ter aquela sopinha, Sheila. Você Vai, ensinou o eu não. nome. Você ensinou o nome certo da A massinha pra gente? Inholine. A Inholine, isso. Ah, então, não tô abrindo a câmera porque não me deu vontade de, assim, de me ajeitar muito bem. Olha, Ficava de eu sou. costas. Olha, vou ganhar uma amiga agora, como se você precisasse se ajeitar. Não Não precisa. Ah, precisa. é verdade, não, agora. Não. Sheila, mas com 0 graus, a gente se perdoa. É, mas Verdade. hoje não tá 0. Hoje, deixa eu ver. Agora tá, acho que deve estar uns 10, eu acho. É, 13. Mesmo assim. Mesmo assim, Nossa. mesmo assim. 13, aqui já Nem é todo frio. mundo tirando o moletom. Vamos esperar mais Quanto de uns frio faz aí no Maranhão, Davi? 2 minutos. Ah, no máximo 25, 26. No máximo, estourando 20. 25. É.
E aí, assim, quando chega nisso, aí o pessoal, começou o clima de Amsterdã, porque aqui teve uma época, Muito né, que frio. foi, aqui teve uma época, né, que foi bem pouquinho colonizado, teve uma tentativa de colonização holandesa. Nossa, aí fica, clima europeu. Eu tinha muita vontade de conhecer o Maranhão, não conheço nada Também não ainda. conheço. São Luís. Quem sabe o SBC 2023? Ó, Vamos ver. quem sabe? Ainda bem que agora não tem como botar a mãozinha, né? Mas eu lembro de uma história um pouco antes. Luciana, Bom bom dia. dia. Olha isso, Eu não chegou. podia perder a oportunidade. Ai, ia ser maravilhoso um SBC no Maranhão, em São Luís. Está no meu radar, só para deixar vocês com os ânimos. Está no Oba! meu radar, Que pode ter bom! certeza. Anotado, tá gravando. Tá gravando, Quando? Já vamos fazer o recorte aqui para a sessão de encerramento. Gente. Vamos lá? Vamos começar? Partiu o Maranhão, né? Estão falando aí. Parte o 2023. Maranhão. Aí. Daqui a pouco o pessoal já começa a postar nas redes, viu, Davi? Eu vou postar, já tô postando, quer nem saber. Ah, tá vendo? Não sou baú nem cofre para guardar segredo. É, né? Tá certo. Bom, então vamos começar. Anagê, pode passar aí, por favor. Bom, então, bom dia a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos de volta. Espero que tenha passado bem de ontem, que tivemos um dia bem intenso. Vamos começar hoje, então, com uma super aula com o professor Davi, que vai falar, vai conversar com a gente sobre análise qualitativa com Grounded Theory em Sistemas de Informação. Davi, ele é graduado em Ciência da Computação pela Pode olhar. Federal. Oi? Tá. É Federal do Amazonas, mestre e doutor em Informática pelo Programa de Pós-Graduação em Informática da UFAM. Durante o doutorado, esteve em período sanduíche na BTH, na Suécia. Possui curso técnico em Informação pela Fundação Nokia de Ensino. Atualmente, professora adjunto da Universidade Federal do Maranhão. Também é membro permanente do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Computação da Federal do Maranhão e do Programa de Doutorado em Ciência da Computação com a Associação UFMA e UFPI. Também atua como analista de TI na Diretoria de Tecnologias da Educação e Universidade Aberta do Sistema Único de Saúde. É vice-coordenador da Comissão Especial de Sistema de Informação, a SESI, da SBC, e secretário regional da SBC no Maranhão. Tem interesse nas áreas de sistemas de informação, qualidade de software e sistemas, melhoria de processos de software, implementação de programas de MPS com ênfase na adoção de modelos de maturidade, educação em sistemas de informação e de área de software, metodologias experimentais em sistemas de informação e engenharia de software. Por fim, também atua na aplicação de metodologias de desenvolvimento de sistemas de informação e engenharia de software no contexto de internet das coisas, startups de software, computação aplicada à saúde. Então, Davi, nosso especialista em Grounded Theory, o palco é seu. Vamos lá.
Muito obrigado, Rafael, pela apresentação. Né? Em primeiro lugar, agradecer também a organização do evento, que está realmente de parabéns. Agradecer o convite da Renata e do Cian, né, para ministrar essa masterclass. Fiquei muito honrado com o convite e espero aí, atender as expectativas. Vou compartilhar aqui a tela, tá? Bom, vocês já estão vendo? Sim? Sim. Deixa eu só abrir o chat, a janelinha do chat aqui, para eu ver também. Então, esse é o título do mini curso, da Masterclass, né? Análise qualitativa com Grounded Theory em Sistemas de Informação. Né? O Rafael já me apresentou, qual eu agradeço muito. Eu faço parte, então, do quadro de professores e pesquisadores da Universidade Federal do Maranhão e atuo em dois laboratórios, né? No Dexter's Lab e no LSDI. Né? São dois laboratórios, um mais voltado para experiência de usuário, tecnologias de TI, tecnologias da informação, e o outro muito voltado para Internet das Coisas, inteligência artificial, e eu entro como um membro buscando apoiar no desenvolvimento dos sistemas e do software dentro desses dois laboratórios. Além disso, colaboro no ESC, né, no ESC Lab, que é o Laboratório de Engenharia de Sistemas Complexos da Unirio, né, coordenado pelo professor Rodrigo Santos. Tá? Bom, não vou me estender, né? Então, o Rafael já me apresentou. Sou doutor em informática pela Universidade Federal do Amazonas, a UFAM, né? E atualmente professor e pesquisador na Universidade Federal do Maranhão, né? Só troquei aí o M pelo A de lugar, né? A UFAM pela UFMA. Tá? Então, eu atuo na graduação nos cursos de ciência e tecnologia, que é um bacharelado interdisciplinar que nós temos aqui e há em várias universidades, né, do país, e no curso de engenharia da computação, como se fosse um núcleo especializado, né, da ciência e tecnologia. Né? Depois que o aluno termina esse curso de graduação em ciência e tecnologia, ele pode escolher uma das engenharias associadas, e eu atuo no curso de engenharia da computação. Na pós-graduação, eu atuo nos dois programas de mestrado e de doutorado. Nosso doutorado é em associação com a Universidade Federal do Piauí. Né? E as minhas áreas de pesquisa, o Rafael já citou aí, sistemas de informação, qualidade de software e sistemas, engenharia de software experimental, educação e computação, e entre outras, né? Que ele citou aí muito bem. Bom, pessoal, mas antes de começarmos, deixa eu falar um pouquinho com vocês, né? Para acalmar aí os mais tímidos, né? Vocês podem entrar em slido.com, e colocar o código SBSI. E aí eu queria saber, né, da minha plateia, se nós temos alunos de graduação, alunos de mestrado, alunos de doutorado, professor barra pesquisador, ou na indústria, né, seja colaborador mais técnico, né, ou pesquisador na indústria. Vocês podem entrar em slido.com e... Legal. Então, a maioria professores, né? Dá para ver aqui pelos colegas que estão aqui assistindo, né? Várias carinhas conhecidas. Bacana. Bom. A nossa maioria, né, são professores pesquisadores, né, que nós temos aqui na plateia. Então, em determinados momentos, eu vou fazer alguns comentários, né, voltados a vocês. Para os alunos, outros comentários, né, claro, tentando aí ajudar na aplicação futura de Grounded Theory em sistemas de informação.
Né? E, claro, a gente tem uma participação, a utilização de Grounded Theory, ela faz muito sentido, né? Total sentido, na verdade, quando você vai em campo, quando você pega os dados da indústria, né? No caso de quem faz pesquisas com a indústria. Tá? Então, é muito importante também a presença de membros da indústria aqui para avançarmos nisso. Bacana. Então, tem aluno de graduação, bastante, que legal. Eu aprendi, a primeira vez que eu entrei em contato com Grounded Theory foi na graduação. Então, eu espero que seja também a primeira vez para vários. Né? E, pessoal, vocês já executaram alguma pesquisa qualitativa? Tá? E aí, novamente, sem medo, eu não sei o nome de ninguém, né? Então, se vocês não sabem se executaram, podem colocar não sei, sem medo de ser feliz. Ainda não estou mostrando os resultados, para vocês terem tempo aí. Legal, 15 pessoas já colocaram, eu acho que dá para a gente mostrar os resultados, 20. Então, vários já executaram pesquisa qualitativa, que bom, que bom. É muito bom saber que vários aqui já executaram uma pesquisa qualitativa, então vai ser bem interessante a gente discutir, né, as diferentes formas de aplicação, né, de Grounded Theory especificamente. Não sei, então espero que você aprenda, né? Saia aqui com alguns insights sobre isso, né? Sobre a pesquisa qualitativa com Grounded Theory, e não também, né? Espero que você saia motivado a aplicar, né, a Grounded Theory nas suas pesquisas aí no futuro, tá? Vamos lá, falar um pouquinho, né, do que eu vou apresentar hoje, falar de umas estratégias experimentais em si, coleta de dados, que são duas, né, duas informações bem relevantes para começarmos, então, a tratar a análise de dados em si, né, e depois como reportar essas análises qualitativas com Grounded Theory, né? Pessoal, vamos lá. Nós temos várias estratégias experimentais, né? Vocês aplicam todos os dias, estão aplicando, irão aplicar surveys, pesquisa de opinião, estudo de caso, experimento controlado, etnografia, pesquisação, design science research, e por aí vai. Né? Então, a gente tem uma infinidade, eu não vou ficar me demorando nessas estratégias, porque não é o objetivo do nosso masterclass. Né? Mas, todas essas estratégias experimentais envolvem a coleta e análise de dados quantitativos e ou qualitativos. Certo? E a maioria, né, quando veio de um curso exato, né, nós temos uma veia muito forte, né, pelo menos tínhamos, né, uma veia muito forte de quantitativo, e que às vezes é um pouco difícil, isso vem mudando nos últimos anos, tá? difícil mostrar e descrever a importância dos estudos qualitativos, né? Vamos fazer um paralelo rapidamente. Os estudos quantitativos, eles estão preocupados com a estatística, com quantidades e medidas exatas. A ideia é confirmar ou refutar hipóteses, né? Então, por exemplo, eu posso ter uma hipótese. Os analistas de negócio inspecionam diagramas BPM de forma adequada a usar a técnica XYZ, né? E aí eu posso rodar um experimento controlado com um conjunto de analistas, né, com essa técnica XYZ, e pedindo para eles inspecionarem um diagrama, um conjunto de diagramas BPM. Né? E com isso, eu vou ter lá os meus resultados. Né? Posso também ter o grupo que não vai usar a técnica para fazer as comparações e refutar ou confirmar minha hipótese. Tudo bem? E aí, com isso, vamos supor que eu tenha lá um resultado muito positivo, né, de que os analistas de negócio, eles inspecionam bem adequado. Né? E aí, de repente, eu tenho lá uns 3 ou 4 analistas de negócio muito bons, experientes em construir diagramas de BPM,
que ao executar essa técnica para fazer uma inspeção desses diagramas, não se saíram bem, né? Mas o que eu tenho no estudo quantitativo? Apenas os valores, né? Do quanto eles se saíram bem nessa inspeção e do quanto eles se saíram inadequadamente nessa inspeção. Nada mais que isso, tá? Tudo bem? Então, é esse o resultado que eu tenho, eu refuto a hipótese ou confirmo uma hipótese, né? E os estudos qualitativos, eles visam, então, analisar a complexidade do comportamento humano, né? A motivação, comunicação e outros aspectos mais comportamentais, né? Entender a ideia é entender aspectos ou situações particulares a partir da perspectiva e comportamento dessas pessoas envolvidas e no contexto onde elas atuam, né? Então, por isso que eu perguntei lá no início se tinham pessoas da indústria aqui, que é muito importante, né? Grounded Theory é muito... você faz muito contextualizado, né? Você vai atrás dos participantes do objeto de estudo, tá? E aí a ideia, então, é a geração de explicações, descrições detalhadas, teorias, né? Já que o nome é Grounded Theory. Então, a ideia é que você saia com esses resultados, né? Algumas características, pessoal, tá? Em relação ao contexto, como eu já comentei, né? É executado em campo, tá? Estudando o fenômeno no contexto em que ele ocorre. Os pesquisadores funcionam como um instrumento-chave, né? Porque eles preparam o material de coleta, eles mesmos coletam os dados, né? Então, e a forma da coleta vai depender do pesquisador, né? Diversas fontes de dados, a gente vai falar um pouquinho dessas fontes aqui, porque elas são extremamente importantes, né, para os estudos qualitativos, entrevistas, formulários com questões abertas, documentos e observações. Pesquisa interpretativa, né? Os pesquisadores desenvolvem uma interpretação dos dados coletados e analisados, tá? Com base nos dados coletados e analisados. Por que eu estou frisando isso, né? Porque muitas vezes, alguns, principalmente alunos ali que estão iniciando no uso de Grounded Theory, começam a inserir diversos preconceitos, né? Preconceitos no sentido de informações, de experiências que eles possuem, né? Ou que eles leram, ou que eles viram em algum lugar, né? E a ideia aqui é que você sempre se atenha aos dados coletados e analisados, tá? E aí, pessoal, ao invés de analisarmos as estatísticas, regras e outras generalizações, nós trabalhamos com descrições, comparações e interpretações com base nos dados. E entender o fenômeno específico em profundidade e buscar explorar e iluminar as situações práticas vivenciadas na área de sistemas de informação, né? Então, relembrando o exemplo anterior, né? Então, aqui eu consigo entender por que aqueles 3 ou 4 analistas de negócio experientes, né, em criar diagramas BPM inspecionaram os diagramas de maneira tão ruim, usando aquela técnica XYZ, né? Enquanto lá eu só tinha números, aqui eu posso ter alguns dados, né? Posso ter feito entrevistas, posso ter feito um questionário aberto com... pedindo, né, algumas informações adicionais contextuais. E aí, tentar entender o porquê daqueles números. O porquê que eles, sendo pessoas tão experientes em criar diagramas BPM, não inspecionaram o diagrama de maneira adequada, já que é uma atividade complementar, né? Então, o estudo qualitativo, né, ele pode auxiliar nesse sentido, de você entender as razões para um determinado fenômeno, né? E aí, né, nós temos os métodos mistos, né, que é a combinação desses dois, que é algo muito salutar, né, muito, muito interessante, né? E aí você faz isso de forma sequencial ou de forma concorrente, né? Por exemplo, num survey em que você dispara o questionário. Você pode ter questões fechadas e questões abertas, né? Numa entrevista, você pode ter questões fechadas também, né? Perguntar basicamente algo com respostas sim ou não e questões abertas logo em seguida.
É uma abordagem plural dessa forma, né? Os mistos de pesquisa e uma abordagem plural de pesquisa oportuniza a utilização dos pontos fortes desses dois tipos de estudo. Então, recorrendo ao exemplo anterior, eu tenho tanto a refutação ou a confirmação de uma determinada hipótese com métodos estatísticos. Além disso, eu consigo explicar determinados fenômenos que ocorreram durante esse meu estudo. Tá? Então, eu consigo aí ter uma abordagem, um resultado muito mais rico, né? Utilizando um método misto. Né? Aí, algumas razões para isso. Né? Possibilita responder questões confirmatórias e ou exploratórias e ainda verificar e gerar uma teoria ao mesmo tempo. Né? Melhoria da evidência, ela fica mais forte, como eu comentei, uma vez que é possível convergir e corroborar os achados. Né, tanto qualitativos quanto quantitativos, ou quantitativos e qualitativos, e possibilita obter insights e entendimentos que não são possíveis com um único método. Né? Então, como eu já venho comentando, eu saberia lá o valor que aqueles experientes não souberam fazer a inspeção, mas por que será que não conseguiram? Será que é algo da técnica? Será que foi algo do momento da execução daquela inspeção? Será que foi algo no diagrama que foi criado para ser inspecionado, né? As ameaças à validade aí, tudo borbulhando, né? Então, pode ter sido, isso me ajuda a ter mais insights e entendimentos sobre o fenômeno que eu estou estudando, né? Pessoal, qual a forma pode trazer mais benefícios para pesquisas em SI? As três formas são válidas, são aceitas, nós temos aí os nossos inúmeros veículos, tanto periódicos quanto conferências, né? Aceitando os nossos trabalhos das três formas. Mas o que vocês acham que pode trazer mais benefícios especificamente para a pesquisa em SI? Tá? Quem está entrando agora, acessa aí slido.com e digita o código SBSI. Além disso, pessoal, qualquer momento vocês podem fazer perguntas aqui também, tá? No chat, que eu estou com ele aberto aqui, eu vou respondendo para vocês. E no final a gente abre para a voz. Tá, vamos dar uma olhada aqui nesses resultados. Né? Misto, né? Então, estamos bem alinhados aí. Né? Algumas pessoas citaram o qualitativo em si, né? Lembrando, misto, pois os fenômenos de interesse de SI envolve pessoas, processos e tecnologias. Muito bem, Marci, muito bem, né? Vamos comentar aqui exatamente esse ponto, né? Se nós olharmos a chamada de trabalho do SBSI 2021, né, está lá muito claramente: pesquisas nas áreas de sistemas de informação envolvem pessoas, procedimentos, também vistos como organizações, e tecnologias. Se nós olharmos a revista Miss Quarterly, né, está dizendo que trata a parte gerencial, organizacional e suas implicações sociais. Né? E no Information System Journal, também fala de social, contextualizado e questões gerenciais. Exatamente, Renata, faltou a opção todos ali. Tá, então, pessoal, então, né, o que todas trazem benefícios, mas é importante você usar esses dois métodos, né? Tanto quantitativo quanto qualitativo, porque vai te trazer um resultado mais rico, vai te trazer resultados mais interessantes para a sua pesquisa, né? Vai te ajudar aí a explicar alguns fenômenos. Tá? Tudo bem? Vamos falar um pouco das formas de coleta de dados qualitativos, né? Entrevistas, questionários, observação e análise documental, né? As entrevistas, falta a opção depende. Obrigado, Luciana. As entrevistas, né? Uma das mais importantes estratégias de coleta de dados, né? Na pesquisa qualitativa. As questões são baseadas no tópico de interesse da pesquisa. Tá? E nós temos dois tipos de questões, como eu já comecei a comentar.
as questões abertas, que permitem uma gama de respostas, e as questões fechadas, que oferecem um conjunto limitado de respostas, né? Mesmo assim, você consegue fazer minimamente uma análise qualitativa nessas questões. Três formas de executar essas entrevistas. A não estruturada, o pesquisador formula de acordo com seus interesses da pesquisa, né? Isso é muito arriscado, você chegar num ambiente de entrevista e não ter minimamente uma ordem, um roteiro, né? Semi-estruturada, as questões e a sua ordem são planejadas, mas podem ser alteradas pelo pesquisador, né? E a estruturada, que segue o plano à risca. Então, eu estou ali, né, com aquele meu script, eu vou seguir exatamente aquele script, né? Normalmente, o que nós encontramos em pesquisas, ISI, em engenharia de software, em outras áreas da computação, são as entrevistas semi-estruturadas. Você prepara as questões e a sua ordem, você vai alterando aí conforme a necessidade dentro da pesquisa, né? Que às vezes um determinado participante ele fica mais empolgado ao responder determinadas questões. Então, você vai, né, orientando ali a ordem da execução. Tá? Nós temos alguns estilos de entrevistas, né? O estilo funil, que é quando você começa, e o mais tradicional, quando você começa com questões mais gerais, né? Por exemplo, como você executa suas atividades na organização XYZ, né? E aí você vai afunilando até chegar, né, mais próximo ali do objetivo da pesquisa. Tá? Mas tem outros momentos, por exemplo, que pode ocorrer do entrevistado pode ter alguma outra atividade, pode estar, né, deu pouco tempo para você, né, já que você está indo no contexto de trabalho dele para coletar os dados. Né? Então, você começa diretamente com as suas perguntas mais principais ou mais focadas e depois vai para as questões mais amplas. Né? Ou você pode fazer esse outro estilo onde você começa amplo, afunila, depois amplia novamente. Isso vai depender muito do estilo do participante. Né? Para vocês terem ideia, eu já tive entrevistas no mesmo estudo que demorou 10 minutos e outras que demoraram 50 minutos. Né? Porque vai muito também do quanto a pessoa está ali confortável e disponível para ali passar os dados. Tá? Por mais que você tente, chega uma hora que você percebe que o participante não quer cooperar. Né? Então, você respeita a decisão daquele participante. Tá? Algumas dicas para as entrevistas, pessoal. Prepare um roteiro focado no seu objetivo de pesquisa, claro. Evite ser tendencioso, né? Principalmente em pesquisas qualitativas em que você vai confirmar diretamente algo, né? Você precisa ser bem amplo, não ir com viés confirmatório, com viés contraditório. Tem que ser, tentar ser a pergunta mais aberta possível, né? No sentido mais amplo da palavra. Cuidado para não ser repetitivo nas perguntas, né? Porque isso deixa o entrevistado chateado. E evitar mudar bruscamente de assunto, né? Então, precisa ter um cuidado em relação a isso. É difícil, no início, principalmente, para quem está começando a fazer as entrevistas, né? Porque não tem o costume, né? Nós estamos acostumados a desenvolver software, a desenvolver sistemas, a fazer as pesquisas, a dar aula, etc. Mas fazer entrevista é algo complicado, né? No início. Você não sabe se realmente está abordando a pessoa da maneira adequada. Né? E para isso, você pode executar uma entrevista piloto. Né? Uma ou algumas entrevistas piloto. Né? Para você dar uma lapidada no seu roteiro, saber se não tem nenhuma pergunta com algum conceito, algum elemento, alguma palavra que seja estranha para o entrevistado. E aqui, pessoal, o ditado Deus nos deu dois ouvidos e uma boca se aplica muito bem. Ouça muito mais do que fale. Você está ali para obter dados, certo? Então, por exemplo, eu já analisei alguns dados que eu não coletei, tá?
onde tinha um, sem sombra de dúvida, não estou brincando, acho que mais 5 ou 6 linhas do entrevistador, né, falando para o entrevistado. Né? E assim, ele explicando todo o cenário de onde o entrevistado está trabalhando. Então eu falei, peraí, isso aqui está totalmente tendencioso. Né? Então essa entrevista corta. Né? Então precisa ter muito cuidado com isso. Tá? E às vezes você, na verdade, em algumas situações você faz muito no calor do momento da entrevista. Né? Mas sempre tenha isso em mente, essa nota mental, de que você está ali mais para ouvir do que para falar. Né? Solicite exemplos e detalhes sempre que possível. Né? Principalmente naqueles casos em que as pessoas são mais monossilábicas. Pergunte muito. Né? Solicite exemplos. Ah, nós aqui fazemos estimativa de esforço. Tá, como que vocês fazem estimativa de esforço? Me dá detalhes aí. Legal. Me mostra, tem exemplo? Tem exemplo de documento pronto? Tem exemplo de template de documento? Como é que vocês preenchem? Como é que vocês analisam? Depois vocês verificam? Então, comece a fazer, né, pedir mais detalhes. Tá? Porque isso vai ser importante na hora da análise. Tá? Já vi vários alunos também chegando comigo na hora da análise. Eu pergunto, olha isso aqui. Esse pontinho aqui é bem interessante. O que mais? Ele falou mais alguma coisa sobre isso? Não. Já foi. Né? Fica aí a nota como uma possível questão numa outra rodada de entrevistas, numa outra continuidade da pesquisa. Tá? Tudo bem? Então, as entrevistas, pessoal, elas são um dos métodos mais tradicionais e mais importantes, né, na pesquisa qualitativa. Segundo são os questionários, a maior cobertura dos respondentes, né? Na entrevista tem o trabalho de você, tem a limitação do tempo, você tem um tempo ali para ficar dentro daquela empresa, para o seu tempo também de execução. Enquanto questionários, né, surveys, você tem uma cobertura maior, você envia para um número maior de pessoas, múltiplos canais de distribuição, né? Mas em compensação, não é possível direcionar o participante ou aprofundar determinados aspectos. Você vai ter que contar com a boa vontade desses participantes em dar o máximo de detalhes, né, que eles puderem sobre um determinado fenômeno. Tá? E isso pode, né, em algum momento, ajudar ou atrapalhar a sua análise qualitativa. Né? E uma pergunta. Como você sabe que está cobrindo os principais canais? Como garantir que o respondente é adequado? Né? Então, isso, na verdade, são questões que nós normalmente temos quando se executa pesquisa survey, pesquisa de opinião, né? Survey, pesquisa de opinião, né? E você precisa enviar normalmente para aquele contexto onde você está pesquisando, né? Por exemplo, eu tive um trabalho com um aluno que ele estava pesquisando sobre como é executado testes de software no desenvolvimento e de jogos independentes, né? E aí, eu disse, olha, tu não vai poder sair mandando à toa, né? E ele virou para mim e disse, Davi, tem um documento do Ministério da Cultura que estabelece todos os grupos que executam que executam desenvolvimento, né? Que fazem desenvolvimento de aplicações para jogos, né? Jogos independentes. Então, vamos pegar os canais usados pelo Ministério da Cultura e vamos aplicar. E aí a gente dá um direcionamento nesses canais. Né? E como garantir que o respondente é adequado? Né? Normalmente você tem uma questão lá de caracterização desse respondente, onde você vai verificar se esse respondente ele é adequado ou não para aquela sua pesquisa. Né? Algumas observações, né? A técnica de coleta de dados de observações, né? São realizadas para investigar como certas atividades são conduzidas. Alguns exemplos, né, das abordagens, né? Monitorar um grupo de pessoas com gravação de vídeo, aplicar protocolo thinking aloud, observações de reuniões e tomar notas, né?
você verifica o fenômeno como ele acontece na prática. Então, você consegue, de fato, ao invés de estar num ambiente de entrevista, onde a pessoa pode se sentir avaliada, né? Ao invés de estar olhando processos descritivos, você, na verdade, estaria acompanhando como a pessoa executa a atividade. Né? Só muito cuidado com o papel de X9. O que é o papel de X9, Davi? Né? Para quem não sabe, é o fofoqueiro, né? Ou né, o que está ali para coletar informações específicas. Né? Em alguns casos, né, você vai ter que retornar para a organização esses resultados. Então, muito cuidado com a forma com que você vai observar e com a forma com que você vai reportar depois esses dados. Tá? Vou falar depois um pouquinho de anonimização de dados. Mas você precisa ter um certo cuidado, né, com esse tipo de situação, tá? Porque senão, se caso estranho ocorra nessa coleta de dados, exatamente, Renata, olha a ética aí, caso ocorra algum evento estranho, você muito provavelmente não vai poder usar esses dados, porque esses dados vão estar enviesados de alguma maneira, né? Eu tenho um exemplo de um conhecido que ele estava executando, ele estava verificando como as reuniões de planejamento de sprint aconteciam, né, numa organização de desenvolvimento. E ele fez determinadas anotações. Essas anotações foram levadas depois para os chefes da organização, já que deixaram ele entrar para coletar os dados, então eles queriam, de alguma forma, aproveitar esses dados, né? E quando ele voltou para numa reunião seguinte, né, num novo projeto para verificar as reuniões novamente de planejamento de sprint, algumas pessoas não se sentiram confortáveis com a presença dele ali, porque ele já tinha reportado alguns resultados. Né? Então, isso pode afetar o seu trabalho. Então, muito cuidado com esse ponto. Tá? As observações, elas podem ser participativas, onde o pesquisador age como participante, ou não participativa, o pesquisador apenas observa os participantes. Né? Normalmente, as pesquisas que eu executo e que eu leio, né, são não participativas, né, porque já tem uma série de limitações e ameaças à validade envolvidas em um estudo qualitativo. Né? Então, quando você insere mais a participação numa observação, isso pode trazer outros elementos, né, para a discussão, para a validade dos seus resultados. Tá? Uma outra forma de coletar dados, pessoal, é a análise documental. Né? Todo conjunto de informações existentes sobre um determinado fenômeno. E aí você pode ter dados estruturados, né, documentos estruturados, planilhas, logs, né, de determinadas ferramentas, semi-estruturados, e-mails, atas de reunião, relatórios, etc. E não estruturados. Vídeos, músicas, chats, né? Hoje em dia nós temos vários trabalhos minerando repositórios e chats, né? de dados de conversação entre equipes para descobrir, né, possíveis decisões de projetos que foram tomadas e que podem estar nesses documentos, né? Digamos assim. Só que vocês precisam ter cuidado com uma coisa e atenção em um ponto. Documentos de projetos não foram criados para prover dados de pesquisa, tá? Eles são para o projeto. Ninguém, quando fez um determinado documento ou conversou algo sobre o projeto num chat, num vídeo, numa reunião no Meet, pensou que aquele dado seria usado para pesquisa. O objetivo ali é o trabalho, é, né, o resultado do trabalho, né, do projeto, tá? Significa o quê? Que provavelmente, né, você vai ter a falta de detalhamento de dados e a análise qualitativa muito mais focada e direcionada às características daquele projeto. Tudo bem? Então, muito cuidado, né, quando for fazer esse tipo, usar esse tipo de material para fazer análise qualitativa. Você precisa saber exatamente quais as limitações desse tipo de material. Tá? Depois que eu terminei a coleta de dados, escolhi meu método lá, né, vem a parte da preparação dos dados para análise qualitativa. Ela é uma atividade difícil e ingrata, já foi bem pior. Né? Por que já foi bem pior? Porque, normalmente, a cada 10 minutos, essa minha métrica aí, tá?
é minha essa métrica, na verdade, a cada 10 minutos de entrevista, a áudio equivale a uns 20 a 30 minutos de transcrição. Né? Você leva muito tempo fazendo a transcrição. Mas hoje em dia, nós temos algumas ferramentas mais úteis, bem úteis. Né? Os meus alunos, ultimamente, têm usado essa Gglot. São pagas, tá? Infelizmente. Mas você paga pela quantidade de arquivos enviados. Né? Por um lado, isso para mim é bom. Nós vimos como um bom... um aspecto positivo. Né? Porque então isso ia depender da quantidade de dados, ele não tinha que pagar por mês ou por ano, como nós temos aí diversas outras ferramentas. Tá? O Google Meet começou a implementar alguns plugins, então você já consegue aí, tem esses dois plugins do Google Meet, você pode usar para fazer a transcrição, né? Hoje em dia, com o período que nós estamos vivendo, né? As entrevistas sendo executadas de maneira remota, você pode instalar esses plugins e já fazer essa transcrição, né? Essa transcrição inicial que depois você vai precisar verificar, tá? Tem duas formas de fazer, né? Quando você não usa muitas ferramentas. A estratégia do bloco do eu sozinho, né? Para quem é fã de Los Hermanos. Transcreve e vai fazendo anotações dos insights, você mesmo, né? Você vai transcrevendo e já vai anotando ali do lado os insights. E a estratégia do dois ou mais. Alguém transcreve e outro verifica. Normalmente, o pesquisador principal verifica. Né? Não é o orientador que verifica. Tá? São dados da sua pesquisa. Se você estivesse fazendo um estudo quantitativo, você não iria ter que executar as análises estatísticas, checar os dados. Você não ia ter que fazer tudo isso? Os alunos, né? No caso. E o pesquisador principal, quanto ele está ali, o orientador, se a pesquisa fosse dele, né, ele iria fazer. Mas para os alunos que estão aqui na plateia, né, peça ajuda de um colega do laboratório, que também vai trabalhar com o mesmo tema, né, que pode se beneficiar desses dados depois, um transcreve, outro verifica, né, para deixar aí ter uma qualidade maior desses dados. Tá? Passa a anonimização dos dados. Né? Em toda a transcrição, tá? Para não chegar no meio da sua análise, né? E ter o nome de um colega lá do entrevistado, né? Por que é um problema perceber isso na hora da análise? Porque normalmente as ferramentas de análise qualitativa, elas puxam aquele texto e você vai sair marcando, criando código, que eu vou já falar um pouquinho mais para frente. E aí o que acontece, pessoal? Se você começa a mudar o texto, a ferramenta vai perdendo, né, os ponteiros, digamos assim. Então, muito cuidado, porque essas ferramentas elas podem não suportar essas alterações no texto em si. Tá? Quais problemas vocês que já executaram o estudo qualitativo, né, enfrentaram para preparar os dados em uma análise qualitativa? Podem ser bem sucintos, tá? Grande volume de dados, exatamente. Letra ilegível, quando você falta de padrão, transcrição e começar a análise. Grande volume de dados, né? Problema para transcrever, se forem dados de vídeo, de observação, né? Saber catalogar isso, saber identificar isso unicamente. Letra ilegível, né? Quando você executa os formulários e presencialmente aí tem que responder lá, às vezes você não entende o que está escrito, falta de padrão, entrevistado muito prolixo, né? Acontece. Falta de ferramenta para transcrição. Exato, isso era um problema muito grande, né? A gente tem melhorado isso ao longo dos anos, tá? Usem essas ferramentas que vão ajudar bastante vocês. Organização das respostas abertas, muita informação além da questão de pesquisa, exatamente. E aí isso começa a fazer você divagar aí
sobre várias outras questões, né, além da sua questão de pesquisa, tá? E aí tem algumas técnicas, né, de como você tentar sempre se manter focado na sua questão de pesquisa, tá? Volume de dados, transcrição, tradução, qualidade da gravação, são muitos problemas, né? A gente tem aí esses problemas, tem como tratar, né? A gente tem visto nos últimos anos esse tratamento desses dados, né? De transcrição, as ferramentas automatizadas, de tradução, algumas ferramentas que te ajudam em determinadas traduções, né? A qualidade da gravação em si, principalmente quando você vai fisicamente na empresa, né? Aconteceu isso comigo uma vez, de eu perder uma gravação, porque tinha muito barulho ao redor, dentro da empresa, e aí eu não consegui ouvir direito o que o entrevistado estava falando. Tá? Então, nós temos muitos problemas aí, eu espero que algumas informações que eu passe para vocês, que eu esteja passando para vocês, ajude a diminuir isso. Né? Vamos falar um pouquinho aí depois dessa parte tão importante de coleta de dados e preparação de dados, de Grounded Theory e suas etapas. Né? Grounded Theory foi criada por Glaser e Strauss na área de ciências sociais, né, num livro chamado Discovery of Grounded Theory, né, em 1967. Tá? E o objetivo é derivar teorias sobre o comportamento humano de forma sistemática a partir de dados experimentais. Certo? Prover aos pesquisadores um processo sistemático, interpretativo de pesquisa qualitativa em um contexto real. Tá? Então, de novo, a indústria entrando com força. Né? Ah, Davi, mas eu estou fazendo um estudo para educação em SI. Ok, esse estudo tem que ser no ambiente onde a educação estava ocorrendo. Tá? É o ambiente real. Em SI, ela tem sido aplicada para estudar mudanças tecnológicas, né, e comportamentos sociotécnicos. Tá? Então, nós temos aí esses dois principais objetos de estudo, né, segundo esse trabalho da Miss Clark. Não requer obrigatoriamente uma teoria ou hipótese sobre os dados, né? E o seu objetivo é gerar uma teoria. Tá? Então, enquanto nos estudos quantitativos nós podemos ter como base uma teoria, né, para refutar ou confirmar hipóteses, aqui não. Você vai gerar a teoria a partir dos dados. Tá? Por isso que é uma teoria fundamentada em dados. Né? E um comentário pessoal, mas você pode usar um conjunto inicial de conceitos ou até mesmo uma teoria já existente, uma hipótese, né, para tentar confirmar, por exemplo, essa teoria que você encontra na literatura ou que é estudada no seu laboratório, no seu grupo de pesquisa. Tudo vai depender da vertente que você escolher. Tá? Então, duas vertentes básicas, né? Claro, tem várias outras vertentes aí proeminentes, mas essas são as mais tradicionais. Né? Nós temos a clássica, que é de Glaser e Strauss, né, lá de 1967, e a Strauss e Corbin, né, que é a mais recente, digamos assim. Né? Tem outras mais para frente, mas essas são as mais usadas, tanto em SI quanto em engenharia de software. Né? Quais são as diferenças, Davi, entre elas aí, né? Coloquei três itens aqui que eu acho que são bem importantes de verificar. Primeiro, na versão de Glaser e Strauss, né, a questão de pesquisa ela não é definida a priori, mas ela vai emergir da pesquisa. Mas, Davi, como assim? A ideia é que você vá no contexto onde você quer fazer aquela pesquisa, faça... Né, colete os dados qualitativos, seja por entrevista, seja por observação, e a partir dali surge uma questão de pesquisa. Tá? Essa é a ideia dessa primeira vertente. Literatura relacionada. A revisão da literatura ela tem que acontecer após a coleta de dados. Tá bom? E a análise dos dados. Por quê? Para você ser livre de qualquer... preconceito ou julgamento já analisado, estudado, né, no caso. Vivenciado não tem como você, né, se desfazer. E os procedimentos de codificação, eles são bem mais flexíveis, com o propósito de gerar discussão para a futura teoria. Né? E ele tem até duas etapas, eles definem o open coding, o selective coding, né? Mas são bem mais flexíveis, dizendo, olha, você apenas...
seleciona os elementos mais importantes dessa sua observação, dessa sua entrevista. Tá? Enquanto na de Strauss e Corbin, né, a questão de pesquisa, ela tem que ser definida antes, né, podendo ser derivada da própria literatura ou sugerida no grupo de pesquisa, trabalhada dentro do seu ambiente de pesquisa ou da indústria. Né? A literatura relacionada, ele admite revisão da literatura antes, durante e após a coleta de dados. Né? E procedimentos de codificação, bem mais estabelecidos, bem mais sistemáticos, né? Definidos em Open Coding, Axial Coding, Selective Coding, que é o que a gente vai ver um pouquinho aqui para frente. Tá? E aí, tanto na área de SI quanto na área de engenharia de software, nós observamos que a vertente de Strauss é mais aplicada. Né? Do ponto de vista dos alunos, né, ele começa fazendo uma revisão básica da literatura, né, definindo a sua questão de pesquisa, para então ir para campo. Então fica muito mais similar ao modus operandi das pesquisas, né, que nós realizamos atualmente. Claro, tem gente que aplica a vertente de Glaser, né? Principalmente pesquisadores independentes, pesquisadores que não estão mais no nível de formação acadêmica, porque você tem um tempo maior, né? Você pode parar para explorar um determinado cenário e dali emergir uma questão de pesquisa. Enquanto um aluno, né, de graduação, de iniciação científica, mestrado, doutorado, né, ele já precisa ali ter essas questões mais muito bem definidas. Tá? Então, essa vertente de Strauss, né? Strauss e Corbin, possui etapas mais bem estabelecidas, sugere processos intercalados de coleta e análise de dados, né, com comparação constante e amostragem teórica. E que é isso, basicamente? A comparação constante é, opa, estou aqui analisando uma entrevista, né? Identifiquei um tema importante, um código importante, então o que eu já fiz? Então eu volto para ficar comparando. Será que isso se encaixa numa categoria ou num conjunto de códigos que eu já defini antes, ou isso é novo? E aí eu vou fazendo sempre essa comparação constante. E a amostragem teórica, né, ela está bem relacionada com quando eu vou parar de fazer análise qualitativa. Né? Então, coletei os dados, analisei. O que eu percebi? Está chegando muita coisa nova, está aparecendo muito conhecimento novo, muito dado novo. Então, eu continuo pegando mais dados, continuo selecionando mais dados, continuo selecionando mais dados, até observar, né, que diminuiu a identificação de novos códigos, de novas categorias, tá? Tem vários processos na literatura, né? Trouxe um aqui para exemplificar, esse da administração, né? Onde ele tem as etapas de coleta de dados, né? Análise de dados com open coding, comparação constante, faz a codificação axial, e aí eu verifico, opa, está surgindo muita coisa nova, então eu volto e fico nesse ciclo. Né? Vamos já falar de saturação, Marcílio. Né? E aí o que acontece? Você, então, depois que quando vai chegando, né, próximo não está aparecendo tantos dados novos, você vai para a codificação seletiva, né? E aí você tem, então, o que o Marcílio comentou aqui, a saturação teórica, né? A saturação dos dados, né? Quando você já não tem informações novas, dados relevantes sendo agregados a essa sua análise, né? E aí você faz a validação, todo um processo depois, né, de integração teórica e validação disso. Tá? Vamos falar um pouquinho dessas etapas, né, e tratar mais um pouquinho essa questão da saturação dos dados. A Grounded Theory, então, né, essa versão de Strauss, ela se baseia na ideia de codificação, que é o processo de analisar os dados. A análise ela é feita sobre os dados qualitativos coletados, né, e a codificação é a atribuição de um conceito ou categoria a uma parte desses dados. Né? Então, você tem lá toda a resposta daquele seu participante, e aí você vai, né, codificando essas informações, esses dados. E as etapas do Open Coding, Axial Coding, Selective Coding. Né?
É um processo de microanálise dos dados. Tá? Você realmente tem que ficar ali debruçado sobre aqueles dados e fazendo umas análises, inclusive análises linha a linha do que está nos dados. Requer a leitura de um contexto mais amplo para a efetiva codificação. Né? O que acontece? Às vezes, você pega aquela informação muito específica, mas espera aí, deixa eu olhar o contexto ao redor daquele código que eu fiz, né? Então, por exemplo, eu estava num trabalho realizando uma verificação de uma análise com um aluno, né? Inclusive junto com o professor Flávio Orita, e aí por várias vezes a gente dizia assim, não, peraí, deixa eu olhar a resposta inteira, né? Porque ele só codificava exatamente aquele pedacinho, né? Então vamos checar todo o contexto para saber se é realmente sobre isso que aquele respondente está falando. Né? E às vezes você vai ter que ler parágrafos inteiros para codificar apenas uma frase. Tá? Algumas categorias são pequenas, enquanto outras categorias são enormes. Isso não tem, não tem uma métrica, né? Não tem um padrão. E alguns trechos são difíceis de classificar. Né? Por quê? Por alguns motivos que colocaram ali naquelas respostas. Né? É algo muito além da questão de pesquisa. Tá? Então, tem coisas que você não vai conseguir classificar e, né, você pode viver tranquilamente com essa informação. Tá? Existe interseção de dados, de categorias. Né? Partes de citações podem pertencer a categorias diferentes, não tem problema nenhum. Que o próprio respondente ele pode, né, mudar a linha de pensamento ali numa mesma resposta, no mesmo parágrafo, e aí você tem elementos diferentes que você precisa classificar. Né? E é um processo interativo. Novas categorias são criadas no decorrer do processo. Tá? As três etapas que eu falei para vocês, o Open Coding, o Axial Coding e o Selective Coding. Né? O Open Coding é realmente criar os códigos e as categorias. O Axial Coding é estabelecer os relacionamentos entre essas categorias e as propriedades dessas categorias. Tá? Eu vou mostrar um exemplo de cada um. E o Selective Coding escolhe uma ou algumas categorias principais. Né? Interpretação. Oi, Renata, alguma dica de como descobrir, criar categorias? É por interpretação? Ele é bem interpretativo. Você pode ter um conjunto semente de categorias. Tá? Por exemplo, uma taxonomia definida pela literatura. Né? Se você estiver seguindo a linha do Strauss e Corbin. Tá? Você pode ter uma ideia de categorias. Né? Mas, normalmente, elas surgem muito na hora que você está fazendo a análise. Tá? Imagina que é como se fosse um efeito de criar classes abstratas. Você começa a criar um monte de classe, né? No seu diagrama lá, OML, e aí você percebe, opa, eu acho que eu consigo criar uma classe abstrata aqui para esse conjunto de classes aqui. Né? Então, você, no decorrer da análise do Open Coding, você começa a pensar e definir categorias de forma interpretativa, ou usando um conjunto inicial, tá bom? Uma taxonomia, por exemplo, já definida. O Open Coding é a atribuição de conceitos para os fenômenos de interesse, né? Conceitos são ideias analíticas que emergem do texto, não experiências vivenciadas pelo pesquisador. Você tem que sempre checar no texto se aquilo que você está codificando é do texto, tá? Criação de categorias que agregam esses conceitos para reduzir o número de unidades. Então, aquilo que eu comentei, fazendo o paralelo com as classes, Renata, você começa a criar vários códigos. Né? E aí você olha, opa, isso aqui, de alguma forma, eu posso agregar num conjunto, tá? Para diminuir aí as unidades que o pesquisador irá trabalhar. Né? E também tem os códigos em vivo, que é o quê? São códigos criados pelo pesquisador baseados na terminologia dos informantes. Então, você está num contexto muito específico que você desconhece alguns termos. Você pode pegar o termo dito pelo informante, tá? E categorizar aquilo como um código em vivo. Categorias podem e devem ser detalhadas em subcategorias e dimensões, né? Dizendo o porquê, o como, quando, onde, com que frequência, quem faz, né? Qual o papel. Né? Então, você precisa tentar buscar o máximo ali de informações sobre uma determinada categoria, tá? Um exemplo aqui de codificação aberta, né? Desse trabalho em parceria com o professor Rodrigo,
né, estávamos analisando o tópicos emergentes, né, de educação em engenharia de software. Então, por exemplo, nós tínhamos perguntas, né, foi um survey nesse caso, com perguntas fechadas e abertas, e na parte de perguntas abertas, né, nós perguntávamos que disciplinas ou treinamentos você ministra, quais os novos temas e assuntos, dificuldades que você enfrentou, e aí a gente começava a categorizar, codificar, né, cada parte desse texto. Tá? Então, é realmente uma leitura, né, linha a linha desse seu material. Tá? Um outro exemplo aqui, né, da Conferência Havaiana de Sistemas. Né? Eu estava analisando como ocorria a troca de conhecimento, né, e a perda e a criação de conhecimento numa organização. Né? Então, por exemplo, eles me diziam o que eles usavam de tecnologia, eu perguntava sobre o processo, né? Eu perguntava também como era o dia a dia na empresa. Então, para quê? Para ver o que eles faziam para depois me aprofundar mais sobre aspectos de gestão de conhecimento e aprendizagem organizacional. Tá? Então, você vai linha a linha. Né? E percebam, tecnologias aprendidas, né? Todas essas aqui. Mas aí dentro, ó, eu comecei a colocar Phone App, Java, framework padrão da empresa, né? Então, eu começava a categorizar aqui. Essa ferramenta é a Atlas TI, tá, Jean? Vou mostrar algumas ferramentas. Mostrar não, falar de algumas ferramentas depois. Codificação, tudo bem? Então, esse processo é todo o processo de codificação aberta, tá? O Open Coding. Você vai realmente analisando cada um desse linha a linha desse seu texto. E o importante, pessoal, façam uma... sempre que tiver um insight, anotem, né? O próprio Atlas TI tem uma opção de memos. Você vai anotando insights, informações importantes, para depois te ajudar na confecção, na síntese dessa análise, tá? Codificação axial. Neste momento, os relacionamentos entre as categorias são avaliados, né? A ideia é reconstruir o texto que foi fraturado e tratado isoladamente na fase anterior, né? Como as categorias se relacionam em nível conceitual ou de ideias. Tá? Então, aqui eu saí quebrando todo o texto. Depois eu vou ter um conjunto de códigos e aí eu preciso relacionar esses códigos. Né? A ferramenta Atlas TI, por exemplo, ela já tem alguns rótulos de relações definidos, tá? Onde você faz a relação entre os códigos ou código-categoria, né? Lembrando que a definição da relação, ela também tem que vir do texto, pessoal, tá? Não pode ser exclusivamente da sua cabeça, né? Ela tem que vir lá da interpretação daquele texto, tudo bem? Então, temos algumas propriedades e o próprio pesquisador pode criar outros rótulos. Por exemplo, quando eu não tinha certeza da relação que existia entre um código e outro, eu criava como uma hipótese ou algo a ser investigado futuramente. Né? Então, fazia uma relação ali, dizendo, olha, eu preciso investigar se há essa relação no futuro em um outro trabalho. Né? Então, eu criava outras relações. Tá? Você pode sair criando as relações. Nesse trabalho aqui, né, sobre o ciclo de vida das lições aprendidas, né? No caso do uso do Scrum, né? Eu tinha a categoria... Então, olha que interessante, Renato. Primeiro eu codifiquei isso aqui. Colaboradores não têm conhecimento sobre o acesso às lições aprendidas, colaboradores acessam pouco, equipe tem acesso, colaborador não acessa. Então, eu comecei a perceber, opa, isso aqui são situações de acesso às lições aprendidas. Então, eu criei uma categoria, né? Uma subcategoria, porque depois tem a categoria principal aqui. E aí, eu também chequei nos dados, né? Olha, como as pessoas acessavam, que era acompanhamento das lições por e-mail, action items disponibilizados no quadro Kanban. Então, eu olhava aqui, né? Opa, peraí, isso aqui são formas de acesso ou estratégias de acesso, como você quiser nomear, né? E aí, uni numa categoria chamada formas de acesso, né? E depois eu tinha minha categoria principal, né? Que era compartilhamento das lições aprendidas. E eu tinha duas subcategorias, situação das lições aprendidas e formas de acesso. Tá? E aí eu especificava mais essas categorias aqui, né, com esses dados. Tá? Então, ela surge realmente no processo interpretativo. Tudo bem?
Um outro ponto importante, pessoal, além de criar essas relações, né, são as propriedades de cada categoria, tá? Isso a gente tem visto pouco nos trabalhos, né? Vários trabalhos se preocupam muito em mostrar a relação entre as categorias. Davi, um dos motivos, né, e aí eu falo pela minha experiência da execução de estudos qualitativos, apenas, é porque é muito difícil você encontrar as propriedades, os eixos de variação, né? Porque axial é um eixo, né? Então, por exemplo, nesse estudo aqui da conferência de sistemas, né, eu olhava a disponibilidade das lições aprendidas, né? Então, eu tinha a categoria disponibilidade das lições aprendidas, eu tinha um conceito que ela verificava, e eu tinha um eixo de variação. Acessam muito, acessam pouco, não acessam, não sabem da existência das lições aprendidas. Certo? Então, eu comecei a criar propriedades dessa minha categoria aqui, né? E aí, tinha uma outra variação, né? Era uma outra categoria, que era as lições aprendidas não são disponibilizadas e as lições aprendidas são disponibilizadas. E aí eu relacionei esses dois eixos também. Tá? Então, isso é uma parte da codificação axial que é mais difícil de ser explorada. Né? Tanto que esse foi um dos únicos estudos aqui que eu trabalhei. Oi. Oi, Luciana. Quer fazer alguma pergunta? Beleza? Posso continuar? Ah, tudo bem. Beleza. Tá? Tudo bem, pessoal? Então, quando eu termino toda essa parte de relação entre as categorias, entre os códigos, e consigo também fazer a definição das propriedades e os eixos, né, eu vou para a minha amostragem teórica, né, que eu comentei anteriormente, né? Começa a pensar assim, opa, já estou, ainda estou obtendo dados, ainda estou tendo agregação de novos dados, né? E aí tem alguns aspectos que vocês podem considerar na amostragem teórica, né? Tem diferentes estratégias e todas são válidas. Por exemplo, longa coleta de dados, seguida da análise, depois longa coleta de dados, seguida de uma nova análise, e você fica nesse processo até você observar que não precisa de dados novos, né? Curta coleta de dados, análise, curta coleta de dados, análise, né? No meu caso, nas pesquisas que eu executava enquanto aluno de doutorado, muitas vezes, como eu ia em várias organizações no país, eu não podia ficar fazendo longa coleta de dados, analisando, voltando à empresa, não tinha dinheiro para isso, né? Então, o que eu fazia? Eu ia para a empresa, coletava, pô, né? Passava ali 3 semanas coletando dados. E aí eu fazia uma análise única, né? E depois tentava validar com reuniões, videoconferências e etc. Tá? Uma coisa que me ajudou muito, e aí eu agradeço, né, ao Cleidson Souza da UFPA, foi que numa dessas empresas que eu ia, ele falou para mim, Davi, ao chegar no hotel de noite, você analisa rapidamente todas as entrevistas e tenta responder para cada entrevista ou para a maioria, né, essas questões aqui. Porque aí vai te ajudar a pensar no teu foco, vai te ajudar a pensar no teu objetivo de pesquisa, se você está atendendo ou não. E aí vai te ajudar a tomar uma decisão, né? A realinhar, a fazer outros questionamentos, né? Tão ou quanto importantes, no dia seguinte. Né? Então, são algumas questões que você pode fazer ao final de uma entrevista, ao final de um dia de trabalho, ao final de um turno. Né? Tinha dias em algumas coletas em que, na hora do almoço, eu parava para checar as questões, tá? Então, para checar as entrevistas, né? Para ver se já tinha alguma coisa ali que eu podia coletar melhor na tarde ou no dia seguinte, tá? Então, são algumas questões que te ajudam aí nesse momento, quando você, né, não consegue ter essa longa coleta, análise, longa coleta, ou curta coleta, análise, curta coleta, certo? E aí, depois desse processo, né, nós vamos para a última etapa, que é a etapa de codificação seletiva. Uma categoria principal é escolhida e a teoria é escrita ao redor desta. Né? Pode ser uma categoria existente, né?
ou ainda uma nova categoria que pode ser criada, né, durante a sua análise dos dados. Vai depender de como estão os dados que você coletou. Né? Legal. E aí eu entro exatamente no ponto que o Marcílio comentou, né, a saturação teórica. Quando que eu paro a amostragem? Ah, quando a categoria, quando cada categoria está saturada, né? Quando eu não consigo mais colocar elementos novos. Quando categorias novas ou relevantes não surgem mais, as dimensões das categorias estão bem definidas, as categorias têm seus relacionamentos bem definidos e validados. E quando isso ocorre na sua pesquisa? Quando é que você tem certeza que isso ocorreu? Essa é uma pergunta retórica para vocês refletirem aí sobre isso. Tá? Tem certeza, né? Ah, cheguei na minha saturação teórica. Beleza, vou para... Fechei o meu estudo, né? É difícil chegar na saturação teórica, pessoal. Tá? E sempre que alguém informa que chegou na saturação teórica, ele vai ser muito questionado sobre isso. Tá? Se realmente ele atingiu a saturação teórica e como é que ele prova que isso aconteceu. Né? O que é mais difícil ainda. Tá? Tudo bem? Então, muito cuidado aí com a questão da saturação dos dados. Às vezes, não é nem saturação dos dados. Você atingiu todo o público que você tinha de uma determinada empresa, de um determinado setor, de uma disciplina, né? Se você está fazendo um estudo educacional. Tá? Então, a saturação teórica ele é um aspecto muito traiçoeiro. Então, cuidado ao afirmar que cheguei à minha saturação teórica. Tá? Algumas observações importantes, já assim, caminhando aqui para o final, que eu já sei que está batendo o horário. Né? Strauss e Corbin destacam que os pesquisadores podem utilizar algumas etapas. Você não é obrigado a usar todas essas etapas aqui de Open Coding, Axial Coding, Selective Coding. Tá? Você pode usar, por exemplo, apenas a Open Coding. Se isso já responder às suas questões de pesquisa, está ótimo. O importante é que a metodologia te ajudou, o Grounded Theory te ajudou a atingir o teu objetivo de pesquisa. Davi, conseguir com Open Coding e Axial Coding também está ok, certo? O importante é atingir o objetivo da pesquisa, mostrar que você atingiu a resposta para suas questões de pesquisa. Há outros pesquisadores que descrevem procedimentos de codificação, né? Esse livro aqui é muito bom, The Coding Manual for Qualitative Researchers. Obrigado, Flávio, por ter indicado aí esse livro, né? Ele dá um passo a passo também, né? De como fazer aquele linha a linha. Toda linha você codifica alguma coisa, né? Mas aí eu tenho algumas ressalvas sobre isso, porque às vezes vai forçar você a codificar uma coisa que não é relacionada ao seu objeto de pesquisa, tá? Mas é uma forma, principalmente para quem está iniciando, né? A parte de codificação. Ferramentas importantes para auxiliar no processo de codificação. Você tem que fazer a codificação, tá? Não é a ferramenta que faz. Por que que eu estou falando isso, pessoal? Porque vocês já vão encontrar ferramentas que já pré-analisam os dados. Não usem isso, certo? Não é interessante usar. Não nesse momento da análise que vocês vão fazer, tá? Porque é para você criar o conhecimento, é para você criar a teoria, é para você criar a resposta para a sua questão de pesquisa. Então, não use essas ferramentas de mineração de dados, de inteligência artificial, que busca automatizar o processo de análise qualitativa, tá bom? Mas temos ferramentas que te auxiliam nas etapas de codificação, como o MaxQDA, o NVivo, o QDA Miner e o Atlas TI. Né? Eu só usei essas duas últimas ferramentas, o QDA Miner, ele é free, mas só faz a codificação aberta. Né? Pelo menos a última versão que eu usei, acho que em 2017. O Atlas TI tem todas as etapas de codificação, né? E a ferramenta continua sendo evoluída todos os anos. Não estou recebendo patrocínio da empresa que desenvolve, certo? Mas é uma ferramenta muito boa, né? E ela já tenta automatizar algumas análises iniciais para você, contagem de palavras, etc. Então, te ajuda aí em algum nível, tá bom? Mas tem essas outras ferramentas também bastante usadas, MaxQDA e NVivo, tá? NVivo não faz também a parte de redes, tá? De relacionamento entre as categorias. Tá? Mas são ferramentas bem usadas aí nessa parte qualitativa. Então, a gente fecha aqui, né, esse processo todo de Grounded Theory. Né? Terminei minha análise, Davi. Passei por tudo isso aqui. Descreva
a análise com o maior número de detalhes possíveis, tá? É no artigo? Infelizmente, vai ter o tamanho do artigo. Você vai ter que saber atuar, praticar a síntese, né? Uma tese, dissertação, então você tem espaço aí bem, você não tem limites, né? Você pode descrever bastante suas análises. TCCs é uma empresa, é um relatório técnico. Independente do tipo de material que você vai gerar, mostre os dados, tá? Então, isso aqui é um tweet de uma revisora do Information System Journal, Information System Technology, falando que ela não entende, né? Pessoas que executam ground theory studies, por favor, mostrem como seus dados funcionam, né? Mostrem os exemplos de coding. Porque, às vezes, a pessoa só descreve as categorias encontradas e faz um resumo muito simples. Mas não. Cadê a citação do pesquisador dizendo exatamente, do participante dizendo exatamente aquilo que você está concluindo no seu trabalho? Então, você precisa mostrar. Na matemática, nós não mostramos os cálculos? Então, por que aqui vocês não querem mostrar os dados? Certo? Então, precisa mostrar os dados. Então, apresente seus dados, né? Então, um dos trabalhos aí que vai ser apresentado hoje pela tarde aqui na SPSI, né? O aluno tem a conclusão dele sobre determinados aspectos e mostra partes dos dados e de onde veio, né? Veio um dado da indústria, um dado da academia, de um participante da academia, de um participante da indústria, certo? Então, para explicar as suas conclusões, para dar força para as suas conclusões, tá? E um último ponto, pessoal, as ameaças à validade, né? Posso virar para vocês, não preciso descrever as ameaças à validade, né? Sério? Preciso, tá? Eu preciso descrever as ameaças à validade. Preciso colocar, posso colocar como limitações, Davi? Você pode. Posso seguir a classificação de experimento controlado? Até pode, mas vejam, experimento controlado, dados quantitativos, vão ter ameaça à validade diferentes de estudos qualitativos, né? Então, nos últimos anos, né, e aí eu agradeço ao professor Breno França, né, da Unicamp também, que me recomendou esse trabalho há um bom tempo, né, mostrando visões de ameaças, né, com as respectivas visões de mundo. Tá? Então, você tem outras formas. Porque o que acontecia? Você mandava um artigo de análise qualitativa, tinha revisor que vira para você e diz assim, cadê a seção de ameaça à validade? As categorias do fulano de tal tá aqui definidas, coloque essas ameaças. Aí outros diziam, né? Outra vertente diz, não tem ameaça à validade. Você tem limitações, estudos qualitativos, eles são subjetivos, né? Eles geram resultados subjetivos, então vai ter várias ameaças aí naturais. Então você coloca como limitações, né? Então sempre tem essa dualidade aí de visões em relação às ameaças à validade, em relação a limitações da pesquisa, tá? Um exemplo bem legal, pessoal, que foi diferente, um pouco diferente da visão de Glaser e Strauss que eu executei, né, nessa Euromicro Conference, né, o que aconteceu? Esse aluno aqui de doutorado, ele executou um mapeamento sistemático sobre Team Individual Capability, né, e ele tinha um conjunto de dados qualitativos que ele precisava analisar. Só que aí, o que, que nós pensamos? Não, peraí, deixa eu analisar esses dados sozinho. Depois nós comparamos com o resultado da revisão sistemática que ele executou. Então, eu não sabia o que, que ele tinha encontrado na literatura sobre team capability, individual capability. É claro que eu tinha algum conhecimento sobre, né? Mas eu executei a análise qualitativa sem saber dos resultados da revisão sistemática dele. Então, é um meio misto ali das duas abordagens, né? Então, é um resultado bem interessante. Aí, no final, né, eu encontrei como resultados esses itens de capability, né, isso aqui são os respondentes, tá? O número dos respondentes. E nós verificamos, aí depois nós fizemos uma discussão sobre o que foi encontrado na revisão sistemática e o que estava presente na análise qualitativa e o que não estava na revisão sistemática e o que estava presente na análise qualitativa. Então, foi bem interessante. Na análise qualitativa, a gente acabou encontrando outros pontos, né, que podem ser investigados mais no futuro. Tá? Qualitativo versus quantitativo. Né? Pessoal, isso aqui é um trabalho de 2012, mostrando o número de trabalhos, né, quantitativos e qualitativos, né, e métodos mistos. Então, vejam que até ali 2000,
2001, né, que foi o tempo que ele analisou, tinha bem pouco de mistos, tá? E GTI em sistemas de informação. Último slide, Renata, obrigado pela participação. Poucos estudos geram teorias, teorias fortes, né? As contribuições mais comuns na área de SI são frameworks ou modelos conceituais ou conjunto de temas e categorias, né? Quando você não usa as três etapas de Guadalupe. E tem outros tipos também, como síntese da análise da literatura, seja sistemático ou não. Né? Esse capítulo de livro aqui, que foi feito pelo professor Valdemar, por mim, pelo professor Rodrigo e pela Renata, né? Nós analisamos os conceitos de ecossóis, né? Ecossistemas de sistemas de sistemas. Tá? E no final nós pegamos todo o material da literatura que definia aspectos de sistemas, que definia aspectos de ecossistemas e juntamos, né, para criar um modelo conceitual sobre isso. Tá? Então você pode aplicar nisso também. Isso aqui é uma outra versão da Atlas TI. Tá? Em resumo, GT é um método de pesquisa qualitativa, né? Etapas de codificação, Open, Axial e Selective Coding, você usa, né, as etapas que forem mais, que responderam essas questões de pesquisa, e a etapa de coleta e análise constante, né? Você fica aí nesse ciclo coleta e análise constante até você atingir o seu objetivo de pesquisa. Tá, alguns agradecimentos, né? O material usado aí de Adias Figueiredo e Igor Steinmacher, e as discussões dos grupos do Laboratório Dexter, né, com o Luiz Ribeiro, na Esquilab com o Rodrigo Santos e com o Nexus, o Flávio Orita, aí, que ajudou bastante, né, na melhoria desse material. Tá bom? É isso. Obrigado. Foi bem em cima. Muito obrigado, Davi. Excelente aula. Temos perguntas, pessoal? Temos alguns 2 minutos. Pessoal, vocês fiquem super à vontade para mandar questões lá pelo Discord, tá? Que aí eu respondo para vocês por lá também. Davi, só uma aqui para a gente fechar e ir para lá, para outra, claro, sala. Eu fiquei imaginando, eu fiquei me perguntando, na verdade, dessas etapas, de todo esse processo, a gente... Eu não sei se... você faz isso, ou até que ponto a gente deve fazer isso? Algum tipo de análise ou de validação em pares, alguma coisa assim? Porque, sim, às vezes, realmente, como a análise qualitativa, ela tem esse aspecto que vai da experiência do pesquisador, que é o que muita gente fala que é subjetivo, né? Mas é porque depende da experiência. Será que a gente não poderia fazer o que a gente faz lá na Quant, né? Como se fosse validação cruzada, alguma coisa, sim, nesse sentido? E, assim, quais as etapas que a gente poderia fazer isso? Sim, dá para fazer, né? Você pode, por exemplo, gerar o seu conjunto de categorias e tentar validar com alguns participantes que atuaram nas entrevistas, certo? Ou depois você pode, inclusive, gerar um estudo quantitativo para avaliar essas categorias, a relação entre as categorias que você executou. Tá? Você pode, sim. Além disso, a própria análise ela pode ser feita por duas pessoas. Né? Só que, veja, é interpretativo e subjetivo. Então, uma pessoa pode chegar num resultado diferente, né? Uma interpretação diferente. Certo? E aí teve até um estudo que nós estamos executando, em que teve uma pessoa que fez de um jeito, teve uma pessoa que fez de outro. Depois eu entrei atuando para ver como as duas executaram a análise qualitativa e para condensarmos as duas visões. Tá? Então teve esse aspecto, sim. Então dá para fazer isso. É interessante que isso que você está falando, de chegar em interpretações diferentes, não invalida o estudo, na verdade. Não. Até enriquece, né? Isso. Só que realmente é difícil, porque se difícil você pegar mais... Né? Tá, mais alguma pergunta, gente? Acho que não tem nenhuma pergunta aqui no chat. Incentivo continuar as discussões lá no Discord, no canal específico. Então, vou fechar aqui a sala, vamos todo mundo lá para outra sala da Palestra Nacional com a professora Aline. Davi, mais uma vez, muitíssimo obrigado pela excelente aula. Nada, obrigado também pelo convite.
ao Cean, à Renata e a vocês aí da organização, Rafael e Fabiano. Até mais. Obrigado, gente.